Super Lovers, também conhecido como o abacaxi mais docinho da feira, ou o último biscoito do pacote. Os Super Lovers costumam ir longe no quesito simpatia e são capazes de abrir um sorriso até mesmo às 6 da matina. Mas nem só de carisma vive um Super Lover. Eles também são apaixonados, especialistas e diversos. Estão por todas as partes, seções e gerações. Com uma coisa em comum, amam ter um bom supermercado por perto. E você, que tipo de Super Lover você é? Dá o bem, o super do coração dos Super Lovers.